verdade, malta, temos hoje finalmente um novo weekly vlog. Já passaram algumas semanas sem estar a fazer weekly vlogs porque eu tive uma agenda bastante preenchida. Mas hoje, vlog semanal. Hoje voltamos a ter um weekly vlog, começando na segunda-feira. Estou aqui com o Mico, o Miguelito, e vamos rumo a uma reunião que ele vai ter e eu vou me encontrar com uma amiga minha, a Inês, que vocês também já conhecem. E a seguir a isso vamos dedicar este dia só a coisas do casamento. Estamos a precisar mesmo de um dia só focado no casamento. Portanto, vocês vêm connosco e a seguir vamos acabar nos Santos. Por isso, bora começar o dia. Já chegámos a casa, o Miguel já teve a reunião, eu já estive com a minha amiga, já tratámos de algumas coisas do casamento e agora viemos a casa. Ui, estava a filmar a parede. Viemos a casa porque eu vou. Vamos jogar um bocadinho PlayStation, vamos jogar um bocadinho Call of Duty. Não foi por isso que viemos a casa. Não, exato, não, nós não viemos para casa para jogar PlayStation. Mas, como temos algum tempo extra, vamos jogar um bocadinho PlayStation. Descansar um bocadinho. Fazer uma cesta. Quem sabe fazer uma cesta? Estou com um dia mais tranquilo hoje. Yes. E a seguir a isso, vamos ter com os nossos amigos jantar lá por Santos. E hoje vamos à barraquinha do Caixa. Vamos à barraquinha do Caixa. Por isso, vamos então jogar. Já estamos aqui no carrito com a Inês e o Dani. Eles estão a falar sobre hidratos e toda uma dieta que o Miguel agora está a fazer. E já estamos rumo aos Santos. Hã? Não é. Esta é rumo aos Santos. Já estamos aqui com a malta. Temos aqui uma fada linda, maravilhosa. Santos. Preparadíssima. Temos o Miguel, que vocês já conhecem. O Luís Marvão. Tudo, está a contar uma história. O Pesanha, ai Pesanha. Pede-me para eu mandar um Saraiva. Pessoalmente, eu Dani. A localização pessoalmente. Inês. E ele fala e assim, ninguém me liga. Não, só tu, Mafalda. Só tu. Ninguém me liga. Eu agora vou fazer uma publicidadezinha a um casal amigo que tem um canal no YouTube também. Portanto, se vocês quiserem ver vídeos boeda românticos, boeda giz, sigam este canal. Como é que se chama, malta? Mais Vale Juntos. Mais Vale Juntos. Vocês vão gostar. É com o Marvão e com uma Mafalda. Sigam. Eu já fui curtir e já fui tocar. É isso mesmo, Inês. Faz lá. Faz lá. Estás a filmar ou estás a tirar fotografias? Estou a filmar. Até o meio, não dá, tem que ser fotografia. Mas faz lá em vídeo. Atenção, malta, que o Miguel neste momento quer jogar um jogo para me ganhar qualquer coisa. Tem tempo, tem bolas. Para me ganhar um destes presentes. Qual é que és, Maria? Bora. Azul ou cor-de-rosa? Vou tentar apontar o 6 novamente. Mostra o unicórnio, Maria. Temos de dar um nome. Pois temos. 3, 2, 1, só. Hey. Oh. Yeah. I've been trying to take my eyes off you. Oh girl, it ain't easy, just let go of that body. Why you gotta keep flirting like you do? I waited so patiently, but you don't seem sorry. I seen a little DM, trying to make some plans. Now come on baby, later in the PM, hope that you would understand. I think that if you get to know me, you see I'm way more than nice. I wanna hold you, let me feel you till the morning light. I'm more than just 9 to 5. Everyone's gone, it's only you and I. Looks like we'll be staying up all night. Time to play what you say, I'm here for you. I'm working overtime. I'm more than 9 to 5. Come on. Dimming the lights, then lock the door. I know it sounds crazy, but hey, we're gonna do
it. Come on, yeah. Send a little DM, trying to make some plans. I'm trying, baby. Come on, baby, in the PM. Hope that you would understand. I think that if you get to know me, you see I'm way more than nice. Comecemos um novo dia com este bicho. Vamos agora comer um geladinho. Começar bem esta terça-feira, este feriado. Bora congelar. Já jantámos em minha casa com a Si e com o Fábio. What's up? E agora vamos continuar a ver o documentário que estávamos a ver. Get Me Roger Stone. E o Bali está em partida com a sua. E a seguir acho que vamos jogar um bocadinho mais de PlayStation. Olá, malta. É verdade, ontem não houve vlog. Ontem foi o dia em que não houve vlog. Porquê? Eu saí de casa mais do que convencida que eu não tinha trazido a câmera. E eu, que sou uma pessoa, gosto de considerar uma pessoa minimamente organizada. E de facto tinha trazido a câmera. Estava passou dentro. O dia inteiro e chegou. Olha, cheguei Miguel, a casa, afinal, olha, Miguel. Tinha mal, tinha a máquina na mão. E eu, boa Maria. Tinha mesmo. Sempre a pontuar. E pronto, isto para dizer que ontem foi um dia ótimo, porque foi literalmente só passado com pessoas da minha família e também porque que deu para relaxar. Ontem? Relaxámos. Estivemos a arrumar a casa, que foi ótimo, porque a nossa casa estava mesmo a precisar de ser arrumada, porque temos estado os dois com muito trabalho e às vezes quando chegamos a casa é mesmo só para dormir, não podes descansar. Portanto, ontem foi um dia para arrumar. E a seguir a isso, fomos para a casa do Coimbra e ficámos só a relaxar. Tu foste para o teu ensaio e eu fiquei a jogar PlayStation. Oh. É verdade, eu gosto de jogar PlayStation. Mas pronto, agora vamos tomar um pequeno almoço juntos no Deli Deluxe, porque o Miguel vai seguir para concerto e eu amanhã também, que tenho concerto, onde nós aproveitamos os momentos para estar juntos. Não é, bebê? Exatamente. Malta, eu e a Maria comprámos uma trela. Trela? Uma trela e uma coleira nova para o Bali. Vamos mostrar. Comprámos uma coisa nova para o Bali! Pedim! Tu estás pronto para estar. Ui? Estás pronto para estar todo quitado? Estás pronto para estar todo quitado? Então vá, senta-te. Não, mas eu estou a deixar tanto pelo cair no. Esta aqui foi uma amiga nossa, foi a Rita, que comprou. Então eu faço. Ah, já está. É. Ah, estou livre! Não estás. Fica. Deixa-me só abrir isto porque ele está maior. Okay. Olha a carinha dele. E tu? Quanto que giro, estás a ver? Já, é para mim. Calma, gordo. Lindo. Eita. Ai, que tu ficas todo fixe. Tu ficas tão fixe. Ei. Olha para o pelo que ele está a largar, meu Deus. Pronto, e depois ele tem uma coleira. Ei, eu fiquei-lhe boa, bem. Uma coleira. Isto foi, entretanto, uma loja que nós encontramos em Oeiras. Nós encontramos, nós estamos não, a passear. Não, aquilo é Oeiras, acho eu. Não, é Carcavelos. É? Mas pronto, estávamos a passear em Carcavelos e passámos por esta loja, mesmo gira, e nós encontramos algumas coisinhas que lhe comprámos, também uns presentinhos, uns... Onde é que estão os... Vou buscar, está aqui. Vale. Queres uns presentes, bebê? Queres presentes? Queres presentes? Tu és tão mimado. Senta. Este cão é... Deixa-me dar eu. Não posso dar nada. Uau, podes. O próximo dás tu. Ah, esse eu queria dar. Queres dar tu? Quero. Olha, que giro. Deixa eu brincar agora. Giro. Depois de fazer uns unboxings no meu Instagram, se não me seguem no Instagram, sigam, porque eu faço imensos unboxings. Isto se vocês gostarem de unboxings, claro. E agora estou a aquecer a minha comida. É muito tarde já, tipo 4 da tarde, e estou a almoçar, mas pronto. Tive também a responder a vários e-mails, a editar uns vídeos que vão estar disponíveis no canal muito em breve. E agora vou jogar um bocadinho de PlayStation e a seguir a isso acho que ainda vou gravar mais um vídeo hoje. Por isso, eu estou a aproveitar estes dias para descansar um bocadinho, porque vêm os concertos, mais trabalho e vai ser sempre a abrir. E agora nestes dias de intervalo dá para descansar um bocadinho, portanto, vamos almoçar. Este é um típico almoço meu, por norma até ponho salada, mas hoje não tenho cá em casa. Um quiche de atum e milho, adoro. Vejam. Oh, yes, yummy, yummy. Temos mais um dia. Malta, este weekly vlog
não está ainda em conto como eu normalmente faço os meus weekly vlogs, ou seja, todos os dias, meto na câmera e mostro um bocadinho tudo do meu dia. Este weekly vlog está mais um resumo assim de algumas coisinhas que eu fui fazendo durante alguns dos dias durante esta semana. Pronto. Mas vou voltar ao meu registro normal a partir da próxima semana. E hoje é temos... uma questão de hábito. Exato. Hoje é o meu dia de concerto em Lisboa, apresentação. Vou agora almoçar com Mileto. Nunca te chamei Miguelito, por acaso, esse é o nome da senhora. Miguelito. Vou com o Miguel, vamos almoçar à La Campanha, depois eu venho para casa, vou ensaiar um bocadinho, aquecer um bocado a voz, depois vou ao meu soundcheck no Mercado da Ribeira e depois preparações para o concerto. E vocês, claro, vão fazer companhia. Já temos aqui a Jojo Aguiar. Hi! Para me levar ao Mercado da Ribeira. Temos o GPS ligado e estamos a caminho, maltas. Estamos a caminho! Temos de ir jantar ou não? Estamos, sim. Como é que se chama o restaurante? Não sei, mas não. É muito bom. Mas é muito bom. É, não é, Joe? É. Rio Grande. Rio Grande. Tudo bem, Kim? Tudo bem. Malzinha gira, eu já jantei, comi uma sopa, eu não como muito antes dos meus concertos. E já temos aqui a Sara, da família Lancôme, que vai fazer a minha maquiagem hoje. Oi, Sara! Hello! Hi! Okay. Pronto, vai fazer a minha maquiagem hoje, antes do concerto, portanto, vamos ter esta cara um bocadinho melhor, mais apresentável, estou a ver. Portanto, vamos fazer uma maquiagem simples, um bocadinho de smokey eyes. Bora! See the ocean, how it sways in the sun. Lies the truth about us. Things time will tell, we might never know. We'll be gone before it all begins. One of them is how I need ya. Já falaste com ele? Já! Não vejo nada! Agora tenho mais um bocadinho! Cause I got your shoes, you got them too. So give them all to me and I'll remind you. Um, dois, três! Queria voltar para te deixar. Não sei o que.
Pedro, juntamente com o meu amigo Luís Marvão. E o movimento Pedro, basicamente, resume-se a enaltecer as qualidades do meu amigo Pedro. E depois de tudo, acaba as minhas noites com o meu homem e o meu balinho a passear. Olá, boa noite. Ana Lili. Aqui por casa. Obrigada a todos que vieram fazer a festa comigo. Sinto-me uma rapariga muito feliz. E eu para a cama muito feliz. Portanto, obrigada a todos. Vocês são incríveis. Mesmo. Pinguins leais.